No decorrer da história da humanidade, surgiram uma infinidade de santos da Igreja Católica, cada um com o seu modo de ser e agir, mas todos com o mesmo objetivo: amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a si mesmo. Esses santos doaram suas vidas para fazer o bem nesse mundo e mais, deixaram ensinamentos preciosos para qualquer pessoa que queira seguir os passos de Jesus, e assim, fazer um mundo melhor para todos. Seja bem-vindo! Você está no canal Casa do Sábio. Se procura por palavras de sabedoria, fé, motivação e inspiração para a vida, você está no lugar certo. E para quem ficar até o final do vídeo, vou deixar um presente do canal. Segue frases poderosas e impactantes de santos da Igreja Católica. Enquanto houver vontade de lutar, haverá esperança de vencer. Trabalhe em algo para que o diabo te encontre sempre ocupado. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu veneno. Há três caminhos para o fracasso: não ensinar o que se sabe, não praticar o que se ensina, e não perguntar o que se ignora. A beleza é realmente um bom dom de Deus, mas que os bons não pensem que ela é um grande bem, pois Deus a distribui mesmo para os maus. Aprenda como se você fosse viver para sempre. Viva como se você fosse morrer amanhã. Um sábio da antiguidade vos disse: conhece-te a ti mesmo. Se a meta principal de um capitão fosse preservar seu barco, ele o conservaria no porto para sempre. Apenas um raio de sol é suficiente para afastar várias sombras. Quando rezamos, falamos com Deus. Quando lemos a Sagrada Escritura, Deus fala conosco. As lágrimas são o sangue da alma. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar, que ser consolado. Compreender, que ser compreendido. Amar, que ser amado. Pois é dando que se recebe, perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Na essência somos iguais, nas diferenças nos respeitamos. Queria voltar a ser criança, porque os joelhos ralados curam bem mais rápidos que os corações partidos. O amor é a alegria pelo bem. O bem é o único fundamento do amor. Amar significa querer fazer o bem para alguém. Onde há amor e sabedoria, não tem temor e nem ignorância. Devemos nos esforçar muito para conquistar-nos a nós mesmos e tirar de nossos corações qualquer medo ou ansiedade que possa impedir o crescimento da confiança em Deus. A mosca que pousa no mel não pode voar. Assim, a alma que fica presa ao sabor do prazer, sente-se impedida em sua liberdade e contemplação. Para que nossa oração seja ouvida não depende da quantidade de palavras, mas do fervor de nossas almas. As mães da terra nunca abandonam os seus filhos. O mesmo faz Maria, que tanto ama os seus filhos ao longo da vida. Com que ternura! Com que bondade não irá ela protegê-los nos últimos instantes, quando a necessidade é maior? A oração faz desaparecer a distância entre o homem e Deus. E então? O que você achou dessas palavras de sabedoria e fé? Deixe um comentário aqui abaixo. E se você gostou, e de alguma forma esse vídeo te ajudou, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Pois assim o YouTube sempre vai te avisar quando sair um novo vídeo. Para você continuar assistindo, aqui acima tem um card com outra sugestão de vídeo.
Não esqueça de pegar o seu presente, clicando no primeiro link da descrição ou no primeiro comentário fixado. Tudo de bom, fique com Deus e até o próximo vídeo.